Senhores, eu estou sumida daqui, eu sei. Eu sumi semana passada, o vídeo de sexta que sairia no domingo acabou não saindo também. Eu estou em Brasília. Eu falei isso, inclusive, no último vídeo que eu fiz, estou aqui em Brasília. Mas esta é uma história longa e uma história para um outro vídeo. Porque agora, nesse vídeo, nós vamos falar das várias possibilidades de uma regata. Essas malas que a gente traz de viagem, a gente procura colocar o mínimo possível e tentar fazer vários looks com as peças que a gente escolhe para trazer. No meu caso, são regatas. Inclusive, eu estou vestindo uma agora que tem sido assim a salvação da minha vida, porque eu tenho conseguido exercitar mais a minha criatividade. E eu constatei que realmente peças básicas essenciais sempre serão muito bem-vindas no nosso armário. Minha mala está super reduzida mesmo. E o que tem me salvado em várias situações são essas regatas da Insider, que é uma regata assim um pouco mais estilizada, na verdade, porque ela tem uma golinha, ela tem uma cava da manga bem em cima do ombro, que eu acho que fica assim super charmosa. E o que eu tenho aqui em Brasília para se assim, multiplicar looks são essa azul. Este aqui é um azul de lançamento, esse azul aqui é o Imperial Blue, e a Pink Orchid, que também é super linda, que eu estou amando. Mas vamos lá para as possibilidades. Para vocês verem, eu estou aqui com regatas, uma ou duas calças jeans, não me lembro, uma saia e uma bermuda. Eu tenho praticamente me virado por aqui com essas peças. E essa calça também, que é da Insider. Eu estou com no máximo 10 peças aqui e eu tenho que me virar com elas. Eu vesti outro dia essa regata com essa saia. Essa saia aqui eu já trouxe, inclusive, outro dia num vídeo. É uma saia tendência que está no meu armário há muito tempo. Para vocês verem como peças atemporais, assim como esta regata, são sempre muito bem-vindas no nosso armário. Essa saia é antiga, essa bota de cowboy também, ou bota western, não sei como vocês preferem chamar, são peças assim que eu adoro usar. E já usei também outro dia essa saia, nem mudei nada. Usei a saia, a regata e usei com tênis, e vocês percebam que mudou completamente o look, apesar de eu estar com a mesma roupa, mas o tênis e os acessórios mudam muito a produção. E eu amei vestir das duas formas. E ainda com a regata, eu só troquei a calça, pus essa calça mais sequinha, que é uma modelagem que eu adoro. No pé, dessa vez, eu coloquei um escarpão, porque deu uma levantada, né? Deixa a gente mais elegante. E como Brasília, hora tá frio, hora tá quente, nessa mudança de estação, na verdade, é bem complicado o clima aqui em Brasília, porque hora tá assim, muito quente, e em outros momentos, ao menos pra mim, que eu sou muito friorenta. Então, essa texture vest e essa wingsuit, pra mim, foram perfeitos. O jeans que eu adoro. O escarpão, acho que o escarpão é muito feminino e eu adoro essa feminilidade. E na minha opinião, fica um conjuntinho super elegante. A união dessa regata com essa wingsuit, eu acho que ficou perfeita. E nessa cor, então, maravilhosa. E como eu disse, essas regatas praticamente têm salvado meus looks por aqui de verdade. O outro tom de regata que eu acabei de falar é esse rosa. E nesse caso, eu combinei com essa calça, que é uma calça mais reta, que é uma calça de uma perna bem mais reta, não é igual à outra mais sequinha que eu usei anteriormente. E é uma modelagem completamente diferente, mas também que eu adoro. Nesse caso, eu combinei a regata Texture com essa calça mais reta e esse sapato rosa, que não tem exatamente o mesmo rosa, mas eu quis brincar com esses tons de rosa, porque eu acho que fica muito interessante. Eu adoro um monocromático, eu adoro combinar cores, gosto também assim de blocos de cor, como eu estou usando aqui. Inclusive, essa regata ficou linda com essa calça, que também é da Insider. Eu gosto de cores contrastantes, mas eu gosto muito também de cores que se assemelham, que é o caso dessa regata com essa sandália. E de novo, aquela duplinha infalível, que para mim é infalível essa dupla, a Texture Vest com a Wingsuit. Novamente, essa história de quando esfria, ter que sair, eu não consigo sair sem casaco. E para deixar esse look ainda mais interessante, eu coloquei a bota de cowboy, aquela lá do primeiro look, coloquei com essa calça porque ela, na verdade, por ter uma perna mais reta, ela acomoda bem a bota embaixo. E eu acho que ficou assim um look moderníssimo. Aqui em Brasília, eu tenho que estar brincando sempre muito com isso. Tá muito frio. Não se pode sair também muito agasalhada, porque você vai passar calor. Então, essa wingsuit aqui tem sido, assim, essencial para esses meus dias. E claro, né, queridas? Todas essas roupas a gente complementa com acessórios. E óbvio que os acessórios são essenciais nesses looks todos que a gente monta. Todas essas peças são da Insider. Essa aqui é a Texture Vest. Eu estou usando tamanho P. Todas as roupas da Insider que eu uso são tamanho P. Mas na Insider você encontra tamanhos disponíveis do PP ao XGG. Essas peças aqui têm salvado os meus dias, são ultra versáteis. Peças básicas sempre são muito versáteis, muito confortáveis
E tem aqueles diferenciais tecnológicos que a gente já sabe por aqui. Ela não amassa, não desbota, regula a temperatura, que pra mim é essencial essa história do meu... Eu nunca sei se eu tô com calor, se eu tô com frio, ou se eu tô com frio e de repente eu fico com calor. Então, pra mim, esse diferencial dela é essencial. Já tá claro por aqui que eu adoro usar essas peças da Insider e o que eu gosto mesmo são das possibilidades, né? Eu já mostrei para vocês que eu já desdobrei essas regatas em vários looks e outra maneira que eu acho que fica perfeita de usar esta regata aqui seria com a blusinha por baixo. Eu até usaria com uma blusa comprida, uma blusa de tecido mesmo, com a golinha, com a manga comprida, eu acho que ia ficar perfeita. Então, uma camisa mais justinha, com certeza ficaria linda com essa texture vest. Combinar essas duas peças, ia ficar um look bem lindo e atual. Qualquer hora dessas eu trago essa proposta aqui pra vocês. E como eu tinha dito que trazia em outro momento, já trouxe agora, que eu não me aguentei, fiquei morrendo de vontade de provar com uma camisa pra ver como é que ficava. Eu achei que ficou muito charmoso. Comenta aqui embaixo, me diz o que é que vocês acharam também. Eu já tô adiantando que eu amei esse look. Certamente eu usarei logo logo porque eu amei. Combinei com o tênis, eu acho que fica exatamente como eu gosto. Um tênis sempre dá a descontração que eu adoro. E eu posso ainda combinar também com o escarpão. Acho que fica também bem lindo. Se eu colocar essa roupa inteira assim, com escarpão, mudando os acessórios, você tá pronta para ir para qualquer lugar. Vou deixar aqui embaixo o link da Insider, clicando nele você vai direto pro site. Lá não esquece, óbvio, de usar o meu cupom VERINHA15 e você tem 15% de desconto. No site você encontra todas essas peças que eu usei e tem várias cores disponíveis, na minha opinião, todas perfeitas. O link tá aqui embaixo, na descrição do vídeo, no primeiro comentário fixado e usa o meu cupom e você vai ter 15% de desconto em toda e qualquer peça do site. Então, amores, eu trouxe aqui todas as possibilidades de uso com essa regata. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esquece de deixar o teu like. Se inscreve aqui no canal que eu vou amar ter você aqui comigo. Um beijo bem grande e a gente se vê já já no próximo vídeo.